Let me know how you like it. Oh, and have you read any interesting books lately? I actually started reading a science fiction novel called Orion's Awakening. It's captivating so far. I've heard of that one. Sci-fi is my favorite genre. What do you think of it? The world building is impressive, and the characters are well developed. I'm hooked. Ok, eu esqueci de colocar meu marcador e fiquei perdido, mas eu vou recuperar algumas coisas aqui. Toma, Gavi, só um minutinho. Opções de ponteiro, marca texto. Vou colocar uma cor aqui vermelha para poder ficar bem claro. Cor da tinta vermelha. Gente, é o seguinte. Aqui teve uma falha assim, faltou you, né? Let me know, tá? Né? Me informe, né? Aqui, como você gostou, né? Me fale como que você gostou, o que você achou, né? Tal, aqui não tem muito. Let me know, que é o mais importante. Gente, esses três slides têm muita informação importante, viu, Rosiane? Você gosta, vai ver muita coisinha, assim, muita coisa interessante. Let me know, todo mundo já conhece, né, Lígia? Já conhece a expressão let me know? Sim. Deixe-me saber, né? Me informe, Deixe-me saber. me informe se você gostou, né? Gostou, sim. Ó, and I have you read. Aqui ele pulou o you aqui, mas tudo bem. And interesting books lately. Gente, eu na verdade, eu vou aproveitar, já vou ler. Actually. Eu, na verdade, comecei a ler science fiction novel called Orions, Orions Magali. Esse aqui também, eu tive que ir no dicionário hoje, viu, gente? Não teve jeito. Orion. É o nosso Orion, né? Nós falamos Orion, né? É o nosso Orion, Orion, né? Doido, se eu fosse ler isso aí sem dar uma lida rápida, Orion. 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 Engana mesmo, é natural, né? Isso aí é normal. É Orion's Awake, né? O despertar de Orion, né? Certo? Awaken. It's Até agora é muito captivating so cativante, far. né, gente? Nós usamos pouco, né, o cativante, mas. Gente, eu estou deixando aqui a sales aqui. Nós deixamos aliás, nós usamos pouco, né, mas eles usam bastante o captivating, né? Gente, so far não tem como, viu, Bandeleiros usa. Até agora, muito cativante o despertar de Orion, né? Ok? Aqui, gente, tranquilo. Eu ouvi, né? Aqui nós já comentamos sobre isso também. O que você pensa I've de heard of that one. up here? Esse um, né? O que é que você já ouviu deste um? Ok, Magali? Aqui, Magali, nós já falamos sobre isso aqui, ó. Né? O que é que você ouviu falar deste? Né? Esse um está aqui, mas é para indicar, né? Indicar uma força de expressão, né? O que você já ouviu falar deste um? Ok? Nós pararíamos por aqui. Certinho, Rosiane? Certo. E aqui é interessante aqui, olha. Science fiction, ok? Science fiction. Quando você vai abreviar, Era isso que eu estava olhando, o que que significava? sci-fi. Não, abreviatura de Wi-Fi. sci-fi. É estranho, né? Wi-Fi. Sci-fi, certo? Ficção. Eles não falam. Eles não falam scientific fiction, né? Eles falam sci-fi, ok? Com certeza. Mas aqui mostrou os dois, foi legal, né, Vanderlei? Que deu para a gente poder aprender mais uma curiosidade, né? Gente, novel, ok? Certo? Novel, gente. Novel não é novela, não, né, gente? Certo? Todo mundo sabe o que significa novel, né? Novel, né? Sabe o que significa, Lígia? Novel? Novel? Novel, sabe o que significa? Novel. Eu não. É romance, Romance. né? É romance. Romance? Romance. A novela. Romance é uma novela. Não, novela é soap opera.
novela é soap opera, é outra história, tá? Porque nós temos a ideia de romance, né? Diferente, né? Porque a palavra parece com novela, né? É, exatamente. Romance. Romance, tá, mas é como um gênero literário, romance? É romance, é. Se você for comprar um livro de romance lá em Londres, você vai pedir um... Você vai pedir um... Novel. É um novel, né? Novel. Novel. I'd like a novel book. A novel book, novel. Please. É. Novel. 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 Do you recommend a novel book? Né, Magalu? É, você me recomenda algum livro de romance? A ideia é essa aí, né, gente? Certo? É, sci-fi, my favorite. Genre. Essa palavra também, gente, é o caos. Viu? Caótica pra caramba, viu? É. Genre. É caótica, tá, gente? Caótica. Genre. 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 Ah, a pronúncia, nem eles têm muita segurança aí. Genre. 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 É com G mesmo, né? Genre. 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 Difícil, viu, gente? A palavra não é fácil, não. Muito difícil. É, eu ouvi falar, né? É, eu ouvi falar nele, né? Aqui, gente, I've heard that one. Eu ouvi falar nele, né? Ficção científica, sci-fi. Sci-fi, a pronúncia é bem clara, né? Sci-fi. Sci-fi is my favorite genre. Genre. É com G, né? Genre. Ok? What do you think of it? O que você acha disso, né? Of it, né? A construção do mundo, the world building is impressive. É impressionante, né, gente? E aqui, gente, ao CH com... Character. Character. Eu já cansei de falar com vocês que sempre quando começa com CH, gente, né? O que nós fazemos? Colocamos um Tzinho imaginário, não é? Né, Vanderlei? Nesse caso, não. Esse caso é exceção. Nós temos o chefe, que é exceção, né? Que é uma palavra francesa, né? Chefe. Você não fala te chef, né? Você fala chef, é uma palavra francesa. E character, character também é exceção, porque é uma palavra latina. Certinho? Character. Então, nós já temos duas exceções, né, Magali? Chef, nós não vamos falar chef, né? E então, a pronúncia aí é como? Character, characters. Dark. Characters. Character. Aqui embaixo, tá aqui embaixo. Character. Ah, tá. Character. Certo? Ok. Are well developed, né? E os personagens são muito bem desenvolvidos, né? É muito legal isso aqui, né? Well developed. Ok, Magali? É interessante, sim, né? É o desenvolver da trama, né? Gente, I am hooked. O que é hooked? Obrigado. Gente? Hook é gancho, né? Hook. Você sabia que hook é gancho, Rosiane? Hook é o atacante do Atlético. Não tem nada bom a ver. Muito bom, mas é outra história. Isso aqui é o hook, que é o gancho, né? Aqui, ó. Gancho. Anzol. Tem hook. Até o capitão. Capitão Hook. Exatamente. Hook. É o capitão gancho. Hook. Então, aqui, ó. Estou fisgado. Estou fisgado. Aqui, olha... Eu estou viciado, eu estou engarranchado, eu estou enganchado, entendeu? Qualquer uma dessas... Está ligado. Não, eu tô enganchado, estou viciado. Aqui mais é assim, estou enganchado na série. Seria fissurado, né, Rosiane? Estou fissurado, alguma coisa assim. Entendeu, gente? Hooked. Tem gente que fala aqui, estou agarrada. Né, eu estou agarrado. Aqui em Belo Horizonte, eu estou agarrado. Estou agarrado, exatamente. Aí, né? Estou agarrado nessa série, né? Estou pegando, né, o tempo todo. Okay? Mais alguma informação daqui que vocês viram? Então, nós já vimos aqui, sci-fi, é interessante a informação, né? Hooked, que é agarrado, né? Engarranchado, né? Certo? Character. Viu, Rosiane? Atenção, character. Orions. Olha o tanto de informação que nós temos aqui, né, gente? Novel, eu não sabia que era romance. Started. Character. É. Character. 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 Ok? Mais algum? Alguém quer acrescentar alguma coisa, gente? Está faltando só mais dois slides só. Vamos lá, Magali, Vanderlei, para a gente terminar rápido. Ok. Pessoal, nice. Nice. I'll have to add it to my reading list.
By the way, did you catch the latest episode of that TV series we both like? Not yet. I've been trying to avoid spoilers. Let's plan a virtual watch party this weekend. Sounds like a plan. It's always more fun to watch it together. Speaking of which, how's your family doing? They are doing well, thanks. My sisters get married next month, so there's a lot of excitement and preparation going on. Gente, legal, né? Muito legal. Foi mais fácil de ler, né? Esse segundo. Esse segundo foi mais fácil de ler, né? Bem mais prático e tudo. Deixa eu... Vamos fazer uns comentários aqui sobre a leitura, né? A leitura ficou perfeita aqui, sem falha, né? Gente, nice. Essa dupla é craque, né? Gente, exatamente. Nice. I have to add my reading list, né, gente? Minha lista de leituras, né? Minha playlist, que se fosse o caso. Aqui, no caso, não é play, porque não é tocando, é reading list, né? Lista de leitura. Eu vou adicionar, né? Vou, né, colocar esse livro na minha lista de leitura. Rosiane, by the way, a propósito, você pegou, né? Pegou o último episódio, né? Da TV series. Série de TV, like, né? Exatamente. Gente, não existe a palavra série em inglês, tá? Viu, Vanderlei? Não existe a palavra série. Não existe. Só existe series. Series. E é a nossa série, tá? Eles não têm série. Então, quando ele vai falar, gostei muito dessa série, I like this series. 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 Então, essa palavra não existe series. Singular, ok, gente? Aqui, ó, não existe. Se procurar aqui no dicionário, não tem. Tem que ser só plural. Você series. Sabia disso? Não. Sabia disso, Wanderlei? Eu não. Não, então tá certo. Então, você vai assistir uma série... Vai ser sempre serious. Vai ser sempre um conjunto serious, de sempre. Episódios, né? Sempre serious. Não tem, adorei aquela série. Não, eu comprei três séries legais. I like the series. Gostei. Eu gosto dessa série. Ok, gente? É uma informação importante também, né? Para a gente poder, né? Você viu o último episódio daquela série... Aqui, ó, of that série que nós gostamos. É uma série só, concorda? Que nós gostamos? Não, não assisti. Não assisti ainda, não. Não quero, eu quero evitar, né? Spoiler todo mundo já conhece, né, gente? O que é spoiler? O que significa spoiler, Lígia? Spoiler é dar um antecipar. Dá um spoiler. Antecipar, né? Na verdade, não é antecipar, né? Na verdade, é estragar, né? Spoiler, né? Certo? Aqui, spoiler. Desmancha prazer, né? É o desmancha prazer, né? O spoiler, né? Spoiler. Aí, ó. Spoiler, revelação final, né? Pode ser estragar também, né? A surpresa, né? Estragar, tá? A tradução, outra tradução é estragar também. Alerta de spoiler, né? Revelação final. Contar o caso antes. Deixa eu ver aqui. Let's plan. Gente, Virtual Watch Party. Eu fui procurar. Você já conhecia essa expressão, Watch Party? Assisti. Vamos planejar. Festa do relógio? Não é festa do relógio. Isso aqui é você combinar com alguém para assistir. Pé da letra. Exatamente, pé da letra. É você combinar com alguém, por exemplo. Ei, Vanderlei, com um bom atleticano, vamos assistir hoje no bar do Zezinho, lá em Monte Azul. Entendeu? É você assistir alguma coisa, uma transmissão, um jogo de futebol, ou uma série, alguma coisa, onde um grupo de pessoas estão assistindo. Entenderam a lógica do Watch Party? Eu não conhecia essa expressão. É você assistir uma transmissão, e geralmente esse tipo de encontro para eles lá, vai assistir um jogo de futebol, tem aqueles lugares, né? Por exemplo, Arena do Galo, tem ali, não sei aonde, tem... Em Manaus é muito comum isso, tem Arena do Flamengo, Arena do Vasco, entendeu? Tem o Bar do Galo, porque as pessoas vão ali para reunir. Geralmente, muitas vezes,
fica mais interessante o bate-papo, a festa em si, do que o próprio É evento. o Às ponto de encontro, né? vezes, Ponto de encontro da galera. às vezes o evento fica muito ruim, entendeu, Magalhães? É muito ruim, não. Às vezes o evento tem aqueles momentos que não está tão interessante, o jogo, né? Aquele chutão para cima, né, Vanderlei? Jogo de futebol. Sim, Então, aí você começa a bater papo ali, conta um caso, toma uma cerveja e tal. A ideia é essa, watch party. Ok? Aqui, bacana. sounds like, né? Ótimo plano, né? Mas eles, com bons mineiros, eles nunca combinam horário nem nada, né? Vamos marcar um dia aí, uma virtual, mas não marca o horário, né? Vamos assistir juntos, né? Falando, speaking of which, outra expressão também, né? O que é isso, gente? O que seria isso aqui, Rosiane? Speaking of which. Falando nisso, Falando nisso, é uma expressão, né? Aqui seria speaking, falando de quê, né, gente? Which não é o quê? Né? Então, falando por nisso, falar nisso, né? né, por falar nisso, né, nós usamos muito, viu, Lígia, essa expressão, tá? Speaking of which, né? Speaking of which, né, Rosiane? Falando nisso, como é que sua família está, né? Como é que está sua família, né? Como é que está indo? Estão indo bem, né? Estão fazendo bem, né, Vanderlei? Não sei quem fazendo. Estão indo bem, né? Minha irmã está, né, casando no próximo mês. Então, there are a lot of excitement and preparation going on, né? Tem muita coisa empolgante, né, sendo preparada, né, em preparação, ok? A caminho, né? Going on, ok? Em andamento, ok, Magali? Ok? Viu, Lígia? Sugiro a você que, se Oi. você não leu, você pegou o endereço errado naquela hora, né? Deixa pra lá, brincadeira, Peguei. certo? Faz o seguinte, Peguei mesmo. dê uma lida, que é um texto muito interessante, viu, É, Vanderlei? vou dar. Parece um simples slide, mas ele tem muita coisa, tá? Aquilo ali, Muita coisa. muita coisa importante, assim, coisas que a gente não tem o costume de usar, não, né? Spoiler, já conhece, Os tem. slides, eles estão ficando, os textos estão ficando mais complexos, tanto é que eu não consigo mais traduzir do jeito que eu traduzia, né? Eu tenho que Exatamente, pesquisar. exatamente, speaking of which, né? Falando nisso, né? Entendeu? É isso aqui, Falando né? nisso. Vamos para o último, para a gente encerrar, gente. Faltam. Magali, por favor. Vanderlei, Magali, por favor. Olá. That's wonderful news. I'm sorry. It'll be a beautiful ceremony. You have a role in the wedding. Yeah, I'm the maid of honor. There's a bit of pressure, but I'm excited about it. You do an amazing job. If you need any help with the preparation, just let me know. Thanks, I appreciate that. Well, it was great to catch up with you. Let's plan that watch party soon. Definitely. Looking forward to it. Take care and talk to you soon. Esse aqui já foi um slide mais simples um pouco, mas sempre lembrando, é news, né, gente? Notícia, né? É uma notícia, não só notícia, ela só Uma deu uma notícia notícia, não foi? maravilhosa. Viu, Lígia? Ele só deu uma notícia para ele, falou que a irmã dele ia casar, não foi um tanto de That's notícias. wonderful news. Então, isso é uma notícia maravilhosa, uma notícia maravilhosa, certo? Maravilhosa. É uma notícia maravilhosa. Então, não tem notícias aqui, não, é uma só mesmo. Aqui, Vanderlei, não gostei muito do seu sure, não, viu, Vanderlei? I'm sure. I'm I'm not sure. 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 Eu não gostei. Eu não gostei muito. Você falou um sure aí. Depois nós vamos ter que chamar o VAR para dar uma olhadinha, mas deixa eu falar. Sure. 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 Depois nós vamos ver lá na filmagem o que é que deu lá. Mas tudo bem. Gente, eu também, aqui, Vanderlei, é palavra com duas sílabas tônicas, tá? Ceremony. Ceremony. Sério, no Ceremony. finalzinho, você tem Guys, que. I have to apologize because I have to go now. Ok. Bye-bye. I see you next week, Thanks, okay? bye, Thanks bye. a lot, Okay, Magali. bye. Thanks a lot, Magali. Bye-bye. Tem o som. Vixe, eu tenho que ir, que eu tenho que pegar um exame. Tá bom, então. Ó, Tchau. até amanhã, se Deus quiser. Ceremony. Bye. Ceremony. Bye. Ceremony. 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 Ceremony.
Até que o americano ele fala um pouquinho mais lento, mas o inglês é bem clássico. Né? Ceremony. Ceremony. Ok? Ok, Vanderlei? Ok. Certo? E aí é uma madrinha de honra, né, gente? É dama de honra, né? Lá é um pouco diferente lá, parece que é um adulto. Aqui no Brasil é a criança, né? Lá eles colocam um adulto como dama de honra, né? There is a big pressure, É, eu já vi em filme, é né? só adulto. Exatamente. There is a bit of pressure, né, gente? É uma pressão muito grande, né, para, né? Mas eu estou muito empolgado com isso, né? Você vai fazer um grande trabalho, né? Claro, né, para levar as alianças lá, né? If you need any, bem clássico, tá, Wanderlei? Any. If you need any help with the preparations, just let me know. Veja, se você for fazer alguma coisa em sua casa, if you need any help with the preparations, se você tiver, né, precisar de ajuda com as preparações, né, com os preparativos, né, Vanderlei? Sim. Aqui, ó, uma expressão Isso. legal, ó, certo? Você pode oferecer, Vanderlei, se você for fazer o aniversário lá do seu neto, né? Se você, if you need any help with the preparations, just let me Deus. know, me avise, né? Eu vou lá para te ajudar. Entendeu, Lígia? Entendi. Sugiro, se você quer melhorar seu inglês, certo? Esse material vai te ajudar. Just let me Não, eu vou know. voltar nesse texto e estudar. Volta, dá uma estudada Eu aqui, ó. posso ler antes. Thanks, I appreciate that, né? Wanderlei, appreciate. Eles falam isso o dia inteiro. Eu te Tem todo, agradeço. né? O tempo é appreciate. Eles não falam nem I appreciate that. Appreciate. Né? Isso aí é tempo inteiro fala isso. Well, it was great, né, gente? Gente, foi muito bom, né? Foi ótimo. It was, foi ótimo catching up with you. Pegar com você, né? Encontrar com você. Certo? Nós já falamos sobre catch up, né? Catching up. Let's plan to that watch party, né? Vamos planejar então aí, tá? Vamos fazer. Agora tá falando para o plano, né? Planejar o encontro, né? Para assistir alguma coisa em algum lugar junto, né? Um jogo de futebol, é um futebol americano, né? Brevemente, ok? Definitely, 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 eu não sei. Definitely, definitely, Definitely. definitely, definitely. Deixa eu pegar. Definitely. Isso, Definitely. definitely, Definitely. definitely, Exatamente. definitely, Definitely. Looking for. definitely, É uma expressão, Lígia, também, que olha. Looking looking, forward to it, né? Estou ansioso, né? É uma expressão que você pode, eles usam também o tempo inteiro. Você pode incluir no seu, né? Se você pretende falar inglês, pode incluir no seu vocabulário, no seu caderninho. Eu estou ansioso, Lígia, para você, né? Quando você vier aqui em Montes Claros, para a gente se conhecer, para tomar um café, né? Etc, etc, entendeu? Looking forward. Estou ansioso para isso, ok? Look for E eles falam o tempo todo também. Take care and talk to you soon, né? Which, e falaremos, né? Falo com você brevemente. Ok? Vamos encerrar? Ok.